Olá, eu sou o Zé Maria e sou assistente aqui no Atlantic Plus Studios. Tirei o curso na Restart e depois vim estagiar para aqui, fazer um estágio por iniciativa própria e fui ficando. Já estou cá há cerca de 2 anos, penso eu, e fui ficando por cá e agora sou assistente. Olá, o meu nome é André Tavares e sou técnico de som do estúdio Atlantic Blue. Eu trabalho aqui há 2 anos, desde o início da construção do estúdio e depois no começo das gravações e toda essa parte. Eu sou Fernando Dalô, o Rui Guerreiro chamou-me para vir para aqui trabalhar, para vir montar o estúdio. Eu comecei a trabalhar nisto nos estúdios desde 93, a fazer montagens com uma pessoa que é o Phil Newlk, onde fizemos vários estúdios. O que eu faço diariamente aqui é nas sessões que existem, o técnico principal vai-me dizendo em que é que consistem as sessões, o que é que se vai gravar, o que é que não se vai, de que maneira é que se vai gravar, e eu tento deixar a sala preparada para a gravação, todas as rotas aqui na mesa e no computador, para isto estar tudo certinho, as escutas dos músicos, tudo isso eu tento preparar para quando os músicos chegarem estar tudo pronto para a sessão começar sem grandes atrasos e com as coisas já alinhavadas. Eu trabalho na área há sensivelmente 7 ou 8 anos. Sempre trabalhei em estúdios, fiz algumas coisas ao vivo também e ainda faço. Mas antes de começar profissionalmente também já fazia algumas coisas, ou mesmo durante a escola e antes da escola. Já trabalhava com som, também sou músico, faço muitas coisas como músico. Aqui, este espaço aqui é o estúdio B do complexo do Atlantic Blue. É um estúdio que as pessoas consideram muito agradável por ser um ambiente mais pequeno e mais acolhedor, sim. E os músicos realmente sentem-se à vontade e gostam de estar aqui, né, nesse lado, se bem que também é outro. É sempre fixe, porque também leva a outros sonhos, né? Como, por exemplo, comecei primeiro a montar o estúdio na Amuj, depois fiz o do Rui Veloso, onde conheci o Rui Guerreiro, também lá, que estivemos lá a fazer também o estúdio, o de Xaxaxá, fiz do Emanuel, montes de estúdios, em termos de acústicos e sonorização deles. Fizemos também do Gonçalo Pereira, fiz também dos o Britannia Walt em Londres, em Paris, no Auditel, na Jugoslávia, em Portugal fiz tantos, já nem sei quantos é que já vão. Agora faço a mesma, faço tudo o que é preciso. É como eles me chamam, os braços, os dois meus braços servem para tudo. Desde o que é necessário, eu ajudo, faço, reparo. Se é preciso reparar, tento reparar. Se der para reparar, faço reparações de tudo o que possa haver de materiais de áudio e de som. Vamos então fazer uma visita guiada ao estúdio por aqui. Vamos primeiro conhecer a sala do estúdio B. Isto é a sala do estúdio B. Gravamos aqui pequenas bandas, vozes. Temos um painel de acústica variável à mão. Podemos, se quisermos fechar, fica mais. Reflete mais o som. Se estiver aberto, absorve mais. Neste caso, temos aqui montado um microfone para voz, que é um Telefunken, o LA-M251. E aqui podemos ver também o sistema de escuta do nosso estúdio, que é a Avion A360, que comunica por rede. Temos 16 canais e os músicos podem fazer a própria escuta aqui.
Temos uma cabine também, mais pequena, para se quisermos isolar vozes ou alguns instrumentos, guitarras, por exemplo. Temos um piano, um Yamaha, que está incluído também no preço de aluguer da sala. Temos amplificadores que fazem parte do nosso backline de aluguer, ali também. Um Fender Rhodes vintage e um Wurlitzer vintage também. Vamos agora entrar na regia do Estúdio E. Neste estúdio temos uma SSL, um Duality com 24 canais. Temos equipamento outboard aqui, ainda não está completo, mas um dia virá, patch bay. E a sala das máquinas, que também, se quiserem, podemos dar uma espreitada. Temos o computador, temos os conversores, temos aqui a escuta, o comando sinal lá para dentro, isto é um relógio. E ainda temos aqui o Cronos, que é o... Aqui podemos mudar todas as ligações do estúdio vêm aqui para... E aqui podemos fazer, mudar o que quisermos para onde quisermos. Podes ver aqui todas as ligações desta parte aqui, que estão aqui à mão. Temos um display grande também, para se quisermos estar a trabalhar como segundo ou mesmo terceiro ecrã, e podemos também ver televisão. Podemos aqui ver o aquário do estúdio. Para ir pós-produção também podemos fazer dobragens de anúncios. Aqui prepara-se as gravações antes de ir para o estúdio grande. É uma sala mais acessível em termos de preço e pode-se fazer aqui, pode-se trabalhar, pode-se misturar, pode-se fazer várias coisas. Uma cabine pequenina, com um display também para se fazer dobragens. Seguindo. Esta é a nossa sala de masterização em mistura 5.1. Este sistema de plumas ainda não é o definitivo. A base é o computador. Temos equipamento analógico que podemos inserir. Temos aqui um limitador dos anos 50, o Fairchild 670. Uma máquina de fita de duas pistas. E a sala está preparada também para fazer bandas sonoras de filmes. Esta é a sala do Estúdio A. Tem 240 metros quadrados e tem duas cabines. Aqui podem-se fazer gravações de orquestra, podem-se fazer gravações de bandas grandes. Tem ainda mais backline aqui disponível para aluguer. Temos o Hammond, também dos anos 50, todo restaurado. Deste lado temos o Fender Rhodes, também vintage, aí um clavinete D6. Estamos preparados para receber grandes orquestras e até trabalhos de vídeo, que se quiserem gravar aqui videoclipes, já tem acontecido. Este piano é o topo de gama da Yamaha, que é o CF3, e está aqui preparado para uma gravação também hoje à noite. Temos também os biombos para, se quisermos, isolar alguns instrumentos dentro da sala grande. Ajuda a não passar tanto som para os outros instrumentos. Vamos aqui então à primeira cabine. As duas cabines são diferentes acusticamente, são tratadas de maneira diferente. Temos aqui vários amplificadores que são de aluguer. Passando à cabine 2. Isto é a cabine 2, é uma cabine mais viva do que a outra. E tem aqui várias percussões também, congas.
e mais amplificadores de guitarra. Normalmente usamos para gravar bateria ou percussões. Vamos entrar na regia do Estúdio A. Ok, aqui temos na mesa, isto é o estúdio principal, esta também é a mesa principal do estúdio, o nível 88 RS com 48 canais. É uma mesa inline, temos um equipamento que podemos inserir e podemos fazer o que quisermos, através do patch bay fazer todas as voltas que quisermos. Basicamente é isto. Primeiro temos que falar na insonorização. A insonorização é uma parte muito importante, que é o seguinte: não deixa passar o som de umas salas para as outras, nem deixa entrar som de fora para dentro, para a captação dos microfones, que são muito sensíveis, e onde a gente quer captar o mais possível do que há dentro da sala, e não fora do que há da sala. Depois temos a acústica, que também é uma parte que faz parte, uma parte que se conjuntam as duas, que é uma parte muito importante, que é a acústica do estúdio. Toda a acústica deste estúdio foi desenhada pelo Marcelo Tavares, em conjunto com um senhor que é carpinteiro e que tem uma empresa, e que foram eles que fizeram toda esta parte. Todas as madeiras, estas racks de equipamento, que foi também tudo feito à medida para este estúdio e de propósito para este estúdio, nada é ao acaso. Esse estúdio também é mais uma hipótese de, em termos acústicos, de ter uma sala de média dimensão em relação à outra sala. O outro estúdio tem três salas, né? Uma muito grande e duas mais pequenas. Essa é uma intermédia entre as salas que estão lá do outro estúdio. Dá para outras hipóteses de gravação, de concertos de gravação. Tem painéis reguláveis na sala para se poder ter uma sala mais viva ou mais seca. A sala tem muita madeira, que também é fixe. O teto é uma sala alta, tem um teto todo em madeira. Tem uma clara boia que permite ter muita luz natural também. Tem um piano vertical, que é sempre uma outra hipótese para a gravação de pianos, e que muitos já acham que tem um som muito agradável para certo tipo de gravações. Quando se quer alguma coisa mais close, mais íntima, por assim dizer. Esta mesa de mistura é uma Nive 88 RS. Não existem muitas no mundo. Por muitos é considerada a melhor mesa de todos os tempos. É analógica, com automação. Por cada pista tem um compressor, um equalizador e tem 8 auxiliares. Ela é uma mesa inline, por isso recebe e envia sinal na mesma pista. Pode ser usada também como se usava antigamente as mesas em split. É muito versátil, nós podemos fazer muitos routings dentro da mesa, conseguimos mandar sinal de umas pistas para as outras, conseguimos fazer basicamente tudo o que é preciso num estúdio analógico deste tamanho. Em relação aqui à SSL, é uma mesa que é muito prática, funciona como controlador também do ambiente digital, que a gente já está, que estamos mais habituados a isso, né? Nós, a música mais moderna, ou a gravação moderna, é tudo feita à base de um software digital, né? E a SSL já fez isso a pensar, poder haver uma ligação prática entre a mesa em si e o controle digital do software. Isso é muito prático porque permite muita rapidez a executar trabalhos.
Tá bom assim? So my name is Robert Cutterella, and I'm a producer, songwriter, publisher. I live in Los Angeles, but fortunately I've been able to work in many different countries, many different cities, with a variety of people ranging from Joss Stone to Eric Clapton, Patti LaBelle, Jeff Beck, Cyndi Lauper, and now a young band named Kalindo, or Kalindo as they call themselves, over here in Portugal at the moment. So there, maybe you don't play the full, the beat again. Maybe there you go. And just cymbal. Ah, yeah. And down. And down. And then back. And every time that section comes, it'll bring it down and build it up. Because right now, they bring it down, but because the beat is going, it doesn't have a dynamic. Yeah, this is Spiros Manis' trio. I am Spiros Manis. I am the piano player and the composer of this trio. And this is João Asselberg. Plays double bass from Portugal. I come from Greece. Kaspars Kurdeko from Latvia, he plays drums. We have a trio since 2010 and we now just recorded in Atlantico Blue our second album. You're getting closer to the feeling. Do you want to listen to that one or do you want to do one more? Portanto, no caso de uma banda que queira vir a este estúdio, paga um X por hora, ou se estiver cá durante muito tempo, faz-se um preço de acordo com o tempo que a banda cá vai estar, e tem acesso a todo o equipamento, tem os microfones, temos à volta de 300 modelos de microfone diferentes, que cada um servirá para chegar ao som que a banda deseja. Sobre os microfones que temos cá. Eu acho que os microfones que a gente temos aqui é uma coisa inacreditável. Tenho corrido vários estúdios, nunca vi nada igual. Tantos e tão bons. É os meus meninos, como eu digo quando estou a tirá-los, é os meus bebês, tenho que os levar. Com muito carinho, é o que eu acho dos meus microfones. Cada microfone, cada obra, para mim, aquilo é muito, muito bom. Tudo isto, claro, sendo num estúdio analógico, leva o seu tempo, porque apesar de todo o material analógico ser gravado no computador, que já é uma grande ajuda, porque antigamente gravava-se em fita e as coisas demoravam ainda mais tempo do que demoram. E existe também no computador a possibilidade de editarmos o que acabámos de gravar e algum erro que tenha havido consegue-se corrigir, enquanto que na fita era muito complicado. Eu, como técnico de som, trabalho relativamente há pouco tempo na área e já aprendi mais na parte digital da gravação e da mistura. Quando vim para aqui, deparei-me com material analógico que antes não tinha oportunidade de trabalhar. E arranjei aqui uma forma de usar todo o material analógico, incluindo a mesa, mas em função do que fazia com o software digital, usando também plugins e vendo essa ligação analógica e digital. Isso foi uma nova experiência para mim, foi de certa forma agradável. Poder ouvir o som de vários equipamentos e realmente perceber que as coisas são boas no analógico, mas também usando as tecnologias digitais e toda a funcionalidade que ela permite. Né? Será que é preferível vir a um estúdio profissional e fazer, ou será que é preferível fazer em casa? Gravações de discos profissionais é sempre importante serem feitos num estúdio, porque fazer em casa é claro que é muito mais barato, mas depois
provavelmente não há o equipamento, não nos vai permitir ter a qualidade de som que há num estúdio. Ora, hoje em dia o mercado não está muito fácil para os estúdios, porque começou-se a fazer muita coisa em casa e realmente consegue-se fazer muita coisa em casa hoje em dia, o material já é um bocado mais barato, há a facilidade do computador de chegar ali e gravar qualquer coisa. Ah, mas tenho sempre a ideia de que não é a mesma coisa do que vir trabalhar para um estúdio. É, realmente o som num estúdio é diferente, tem material melhor, tem condições acústicas, o ambiente em si, a concentração no trabalho é diferente. Yeah, you're asking to compare home studio to big studios, and there is truly no comparison for someone like me who grew up in a studio where the equipment was so important and the sound was so important, it was almost audiophile. Today, digital can be audiophile, there's no question. There can't be too many mistakes, you know. It's just digits, it's not tape or it's not something that breathes. You know, it's flat that way, it doesn't breathe. So you create the breath in it. But the ears that listen to music today, the young ears that listen to it, have been listening with buds in their ears. So for them, they can make a record at home. They're using loops in so many instances that the loops have been created analog before, and they're using those analog loops that are converted to digital. So it's already got a sonic proportion that's really good. So you can get with the right chain, with a, you know, Manly and a good mic, or a Neumann or something like this, you can get some amazing sounds at home. And a lot of people make home records that no one would even know are home records, you know? But times are very different, and every record is made differently. And we spent two beautiful days, very productive days, in an amazing studio, which is, I mean, I have to confess, the best studio that I have ever recorded music. I mean, things, generally musicians don't love studios because the conditions of the studio are functioning in a contrary way than what musicians are, opposite way that from the, what musicians are used and like to work, like in to play all together and to hear only the natural sound. So this studio is the closest thing that I have experienced to a real situation, sound-wise, vibe-wise. The sound of the big room that we recorded is incredible, and all the equipment that the studio has is the best that could have. It's really a great experience to record here, and I'm looking forward to come again. A acústica, que é a parte fundamental na gravação em casa, não foi pensada para gravação. As condições de audição de escuta em casa, provavelmente, e o mais certo é também não serem as mais corretas, e no estúdio temos, é estudado para que no ponto de escuta onde nos encontramos, a termos a clareza do que é que gravamos, exatamente do que gravamos, e não estarmos a ser influenciados pela acústica de uma sala caseira que não foi pensada para gravação, e isso pode nos enganar e vai nos enganar certamente, porque a acústica é a parte fundamental. Diz-se que é mais importante uma sala adequada do que uma escuta. É claro que neste caso temos as duas coisas, uma sala e uma escuta adequada, mas em casa o mais certo é que temos até uma escuta razoável, mas essa escuta vai ser gravemente influenciada pela sala e vai nos dificultar o trabalho. So, it's apples and oranges in some ways. To me, I make records in homes. I've made a lot of records nobody would know at homes. Would I love to mix at home? No. A lot of people mix in what they call the box, doing everything at home. It's not the same to me. An Eve preamp is an Eve preamp, and you know, Massenburg's equipment is Massenburg's equipment. And when it's placed with the correct other equipment, it is just some sound that jumps out at you. And then there's the engineering part. Not everybody is an engineer. Not everybody hears the same thing. And
not everybody gets it that way, and that's why I listen to a Queen record. Recently, I got a chance, while I was in Nashville, to go in a room that Massenburg designed, and Elliot Shiner did a surround sound mix of Bohemian Rhapsody. It was like I was sitting in the room when they recorded it, and I know that Roy Thomas Baker produced it, and I know how it sounded, and I know how my record sounds, I know how my CD sounds, you know. But sitting in that room at that moment is absolutely staggering to hear through this equipment that you can just push and push and push right to the edge. There's so much headroom and all, and the sound is just bigger than life. It's the way it was recorded. If it's recorded well, going to sound amazing unless somebody screws it up, which you can do in mastering. I mean, it's not only the equipment, it's also that you have a team, a very good team. All the engineers have great support for everything that you need, which is something that you cannot find in a home recording. I mean, you have great professionals which have great equipment, and they work here for the musician and for the music. I would maybe add a little bit of a note that also the rooms where we play music and it's been recorded, these rooms are actually built specially and treated acoustically, so the sound is right amount of this acoustic, you know. The acoustic image is captured really well in these rooms, yeah, because they've been very thoughtfully created for purpose of recording, yeah, music, which is not happening in a home studio, or are, but it's noisier, or, you know, there's a lot of effects, side effects, which are not maybe great for the recording, will, yeah, which the musician is doing. So therefore the studio is, I think, perfect environment to capture really silent sound that the musician is going for. Yeah, which is also reflected also on our earphones. These qualities are in our headphones when we record. Which is, you don't find this. It's a val, ton of val. Vale a pena por tudo que já disse. O som em si, os profissionais, não, estou a brincar, também ajuda, mas o ambiente em si, o material, o som, é sempre uma mais-valia para um projeto e fica realmente diferente do que se fazia em casa. Não, é um meio profissional, não, é diferente, é bom, né? É o melhor. Eu queria falar da importância dessa história dos headphones, porque é o que mais afeta uma gravação num estúdio quando se está a tocar em cabines ou em salas paradas, é a qualidade da escuta. E a maioria das vezes a escuta não é fidedigna com aquilo que se está a fazer. E há estúdios em que é. E é este. Basicamente é isso. Mas é muito difícil encontrar uma boa escuta, e o facto de ter uma consolazinha lá dentro onde se pode equalizar cada instrumento, etc, etc, as panorâmicasinhas e não sei o quê, para mim faz toda a diferença na hora de escolher um estúdio. Faz toda a diferença. Se bem que haja, pode haver uma preparação em casa, uma grande preparação, até de modo que se consiga fazer as coisas com mais facilidade num estúdio, não ficar tanto tempo num estúdio, ou o trabalho está mais organizado já e realmente há essa facilidade, que é uma mais-valia para muitos projetos também. Outros projetos que vêm diretamente para o estúdio e é tudo feito num estúdio e também resulta, claro que resulta, e que fica sempre bom. It's coming, it's getting better each time you're playing. Yes, it is. About 10 times more. October will be okay. Yeah, I figured September, October. Okay. I took a permanent residence. No problem, right? I love it. This studio is beautiful, and working with the band, they're all really great players, and
a lot of fun to work with, and we have no communication problem because everybody speaks English. If I go to some countries where they don't speak English, we do sign language. And then they go, and then they come after me. Ui, metragens é quilómetros. Acho que estão 9 quilómetros, ok? Só de cabo de áudio. Acho que tem uma coisa assim, 9 quilómetros de cabo de áudio. Mas a gente estamos a falar de 9 quilómetros de cabo de áudio, em que alguns cabos têm 24 pistas, 24 cabos. Logo aí multiplica não sei quantas vezes mais em cabos de áudio. Só em áudio, agora fora em eletricidade. E depois o que tem aqui de materiais, tem muito material que não se vê, que está tudo atrás das paredes, está outro tanto. So, another time in my career, I had a dream. I was making a record with Les Paul, and I was one of the fortunate people that Les Paul produced himself, but it took me 10 years to convince him to make a record. Finally did it on his 90th birthday, and there was a lot of things surrounding it. I went home and I had this dream about Sam Cooke and two songs. Never heard the songs before in my life. I woke up in the middle of the night, wrote down the names of these two songs, and I went to Alan Klein, the man who had managed Sam Cooke since the beginning of his career. Since Sam was dead, I asked him for something nobody'd ever asked him for. I said, I want Sam's voice alone on these two songs, and I'll put Eric Clapton and Les Paul on one with some great players around it, and on the other, I'll put Jeff Beck. And he looked at me like I was crazy, and somehow, some way, through divinity, that's all I can say, he said, okay, you give me Eric Clapton, Jeff Beck, and go ahead, you can do it. And I had to keep Sam's voice exactly the way it was, the exact same sound, and it was in three tracks, three channels. And the arrangement was bleeding through, but Sam's voice, the hair on my arms was standing up to hear Sam Cooke's voice alone. It was just, I mean, such an amazing honor to be able to hear Sam's voice. Eric Clapton said the same thing, Jeff Beck was blown away. So things like that happened in my career that make everything very special for me. It's every time I work on something, it's special. Parte mais interessante de trabalhar aqui é o mundo do espetáculo. Eu nasci nele e eu estive sempre no mundo do espetáculo. Vim para Portugal para fazer a tropa e depois fiquei por cá, pronto, e depois enverguei por montagens de estúdio, porque andei a fazer concertos ao vivo, onde fazia também tudo, backline, pronto, de luzes, de som, imagem. Andei também a trabalhar em filmagens e então o mundo dos microfones, de espetáculos, do som, da imagem, isto tudo me fascina. Estou no meu sítio ideal. É onde eu gosto de estar. É no meio do som e da imagem. Sailing the sea, what can I see? I don't think music is something you choose. I think music chooses you. Somebody asked me that question before, and really, in reality, that's what happened with me, because I've been playing music since I'm 9 years old. But writer, producer, I never really thought about it, you know? I had this notion that I was going to have a company, whatever that meant,
And before this, I was an English teacher. So I had a little antique store, English teaching, married, selling clothing on the weekends, whatever it took, you know, to build something and build a life with someone. And really, in reality, it ends up that music it's a lot deeper and it gets into your soul in a way that it becomes a part of you. So then that's the fabric of what you do every day. You walk to it, you do everything to it, really, you know? Para mim, as histórias engraçadas são aquelas que eu faço. Por exemplo, acabo num estúdio e quando se vê aquilo todo montado, não se imagina o trabalho que aquilo deu. Vê-se tudo muito bonito e é digno de ouvir as pessoas dizerem: ah, está bonito, está agradável, gosto de trabalhar aqui, sinto-me bem. Isso para mim já é uma parte que me, pronto, gratifica sobre o que as pessoas me falam. É gratificante, é saudável, me fortalece. É bom. Incansável paciência e o desfecho final. Minha meta, minha metade, minha seta, minha saudade, minha diva, meu divã, minha manhã, meu amanhã. Minha meta, minha metade, minha seta, minha saudade, minha diva, meu divã, minha manhã, meu amanhã. Minha meta, minha metade, minha seta, minha saudade, minha diva, meu divã, minha manhã, meu amanhã. Minha meta, minha metade, minha seta, minha saudade, minha diva, meu divã, minha manhã, meu amanhã. Minha lã, minha paga, minha pagã, meu volar, minha avulã.